pra uma vizinha pro Pedrinho. O Pedrinho já tá sabendo andar. Tô filmando. Mostra Vai, pra dá uma lá. pra direita e... Peraí que ele vai voltar. Foi nada. Devagarzinho. Aí vai dobrando pra cá. Solta então, solta. Peraí. Ah, acelera, Pedro, acelera. Eita, a mamãe tá andando de moto no shopping com o maninho. Segura, Pedro, Benjamin, segura. Dirige com o Benjamin. Vou mostrar pro vovô babau que eu tô andando de motinha dentro do shopping mais com o maninho.